السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Estimados irmãos, na nossa aula anterior de tafsir, nós tínhamos parado precisamente no versículo 15 de Surat Hud. Era suposto retomarmos hoje a partir do versículo 16, mas deveremos voltar para o versículo 15 para completarmos o que havíamos deixado na aula anterior, quando estávamos a explicar os contornos deste versículo. E no versículo 15, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Neste versículo, estimados irmãos, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, aquele que pretender, aquele que desejar a vida mundana e os seus prazeres, o seu encanto, nuwaffi ilayhim a'malahum, quer dizer, aquele que trabalhar para este objetivo, aquele que fazer a vida mundana e a busca pela vida mundana e os seus prazeres e os seus encantos for o seu objetivo, ele vive para isso. Aquele que assim fizer, nuwaffi ilayhim a'malahum, então nós naturalmente concederemos o resultado do seu trabalho, resultado da sua prática. Isto porque, o esforço, qualquer tipo de esforço nesta vida, tem o seu fruto. Não importa se a pessoa que faz esse esforço, ele trabalha para, ou faz, empreende esse esforço tendo uma visão longa, procurando alcançar valores nobres, ou faz o que faz tendo em vista apenas os seus interesses, o seu presente só. A verdade é que aquele que procurar a vida mundana e os encantos da vida mundana, ele obterá o resultado desse seu esforço. E ele desfrutará do resultado desse esforço da forma como ele escolheu. Na verdade, este desfruto dos prazeres mundanos vai até um tempo determinado por Allah, porque ninguém vive para sempre. Mas, com este objetivo, a pessoa no Akhira não terá nenhuma recompensa. Não terá nenhuma recompensa. O que é que ele terá no Akhira? No Akhira apenas terá o fogo do inferno. É por isso que Allah diz: Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Aqui no dunya Allah dá-lhes por completo o resultado do seu esforço. Mas no Akhira não terão, não obterão senão o fogo. Por quê?
Porque esta pessoa em nenhum momento trabalhou para esse Akhira. Ele não se esforçou para o Akhira tal como se esforçou para o Dunya. Talvez algumas destas pessoas nem sequer têm o pensamento do Akhira na sua cabeça. Ele nem sequer pensa no Akhira. Não estamos a dizer trabalhar para o Akhira, pelo menos pensar. Ele não tem nada disso. Tudo que ele procurou alcançar não ultrapassa os limites desta vida terrena. Então, tudo aquilo que ele fez aqui no Dunya, tendo em vista o próprio Dunya, estas obras de nada poderão servir para o Akhira. Então, tudo isto será convertido em nada. E tudo aquilo que ele fez aqui no Dunya, embora aos nossos olhos seja grande, seja maravilhoso, reparem o verbo que o Qur'an al-Karim usa. Diz, وَحَبِطَ مَا صَنَعُوا فِيهَا. وَحَبِطَ. O que é que significa حُبُوط? حُبُوط, na língua árabe, quer dizer, as pessoas quando vão traduzir este versículo, talvez poderão traduzir a palavra hubut por desvalorização. Quer dizer, Allah desvalorizará as suas obras. Mas hubut é mais do que desvalorizar. Os árabes usam o verbo ou a palavra hubut para o camelo. O camelo, quer dizer, por doença, morre. E depois começa a inchar. Depois de um tempo, explode. Por causa das transformações químicas no seu organismo, morreu, as bactérias começam já a atuar, não é? Então ele começa a inchar. Este inchaço todo, estimados irmãos, não é um inchaço de boa saúde. É um inchaço de podridão. Por isso mesmo, quando explode, vem aí o cheiro nauseabundo. Então, isso é, quer dizer, esta imagem que tentamos aqui desenhar é a imagem de hubut. Hubut é quando algo incha, mas não é um inchaço de saúde. Por dentro não tem absolutamente nada. Então, vamos aplicar este hubut para as ações. As pessoas que trabalham para a vida mundana normalmente trazem obras tão grandes que qualquer pessoa desatenta, quando olha para estas obras, olha coisas maravilhosas, coisas grandes. Mas porque ele não fez o que fez, procurando alcançar o Akhira, procurando a satisfação de Allah, no dia de Qiyama, estas obras todas vão explodir como se fosse um animal morto por doença. Não tem valor nenhum. E hoje nós conseguimos ver isso, estimados irmãos. Conseguimos ver aqui no Dunya tanta coisa. Né? Tanta coisa. Vejam, hoje nós estamos a falar da questão, por exemplo, do ciclone que afetou a Beira, não é? Então, para quem abre a televisão, acompanha a rádio, acompanha os jornais, o que é que vê? Muito apoio que vem de fora para poder se solidarizar com os que foram afetados por esta catástrofe. É muito bom, aos nossos olhos esta obra é maravilhosa. Mas as pessoas que deram o que deram, tiveram em mente Allah, tiveram em mente Akhira. Não. O trabalho é bonito, sim, mas faltou esta componente. Só por essa razão só, este trabalho é um trabalho puramente mundano. Mas, estimados irmãos, não devemos esquecer, não devemos esquecer de uma realidade, que aqueles que trabalham para a vida mundana, se tivessem prestado atenção,
Se tivessem mudado a maneira de como encaram a vida mundana, as mesmas boas coisas que fizeram para o mundo, se tivessem pensado em Allah, se tivessem pensado no Akhirah e procurar a satisfação de Allah, as mesmas obras trariam grandes resultados e muitas e recompensas magníficas no Akhirah. Portanto, aqui não há, quer dizer, e este ponto é muito importante, porque nós temos também alguns muçulmanos que pensam de forma extrema, como estes também pensam de forma extrema. Estes pensam que a vida para eles é a vida mundana só devem trabalhar para esta vida. Mas há outros que pensam que pegar qualquer coisa desta vida mundana é pecado. Então, para você adquirir o taqwa, para você ser um verdadeiro crente, então você tem que dar talaq ao dunya, quer dizer, afastar-se muito do dunya. Se puderes, de manhã só come um pão, é suficiente, não podes comer mais nada, senão, se você comer já boas coisas, então isto vai parecer que você está à procura do dunya. Se você vestir bem, vai parecer que você está à procura do dunya. Se você procurar viver numa casa confortável, vai parecer que você está atrás do dunya. Então eles procuram se afastar. Este também é um pensamento errado e perigoso. Porque em nenhum momento Allah subhanahu wa ta'ala proibiu os seus servos de procurarem uma vida confortável. Mas esta vida confortável não pode ser à custa do Islã. Não pode ser à custa do Imã. Ir atrás do dunya não nos deve fazer esquecer que nós temos uma missão. E esta missão, o qual é? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Não criei os gênios, nem os humanos, senão para me adorarem. O problema começa quando uns esquecem-se do dini por causa do dunya. Outros esquecem-se do dunya por causa do dini. É por isso que se diz que o Islã, uma das características do Islã é que o Islã é uma religião de moderação. Nem vai para a extrema direita, nem vai para a extrema esquerda. Os extremos sempre foram perigosos. Então, a pessoa pode trabalhar sim para o seu dunya, mas procurando o akhira. É por esta razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando quer nos explicar o valor do trabalho, o que é que ele diz? Diz que se na mão de um de vós tivesse uma planta e o qiyamah estivesse prestes a acontecer, se ele puder plantar, que o faça. Quando você sabe que o Qiyamah está quase, qual é a lógica, qual é a utilidade de você plantar, de você semear? Mas o Nabi diz que, olha, mesmo que o Qiyamah estiver prestes a acontecer, se puderes plantar nessa altura, planta. Isto para nos mostrar o valor do trabalho. E é através do trabalho que Allah nos sustenta. Então, é por essa razão que Allah diz: "Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun." Portanto, aqueles que procuram a vida terrena, a vida mundana e os prazeres da vida mundana, então Allah não irá defraudar a qualquer um deles. Allah vai lhes dar aquilo que eles merecem. Mas se o objetivo for só o dunya, então o resultado do seu esforço também se refletirá apenas aqui no dunya. No akhira não terão nada. Quando é que a pessoa pode ganhar no akhira? Quando procurar usar o trabalho para o dunya como um veículo que te leva para o akhira, contemplando Allah e fazendo tudo o que fazes somente para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Então, aqui
Aqui, estimados irmãos, nós, ainda neste versículo, notamos uma questão. Vamos parar no ponto onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Bátilun. Bátilun, estimados irmãos, o que é? Bátil é tudo aquilo que é nulo em termos de resultado. Você faz uma coisa, então simplesmente o resultado é anulado. Então isso é bátil. Bátil também pode ser falsidade. Significa que as pessoas aqui no dunya vão praticar tantas obras maravilhosas, mas porque faltou este elemento de imã, de pensar no Akhira, então tudo aquilo vai ser transformado como se fosse apenas uma falsidade no Akhira. Quer dizer, isto é, estas obras de nada poderão servir a pessoa no dia do juízo final. De nada poderão servir. Então, a partir daí, o que está por detrás deste versículo é que o crente não pode se sentir triste, não pode se sentir humilhado ou desprezado só porque não tem aquilo que aqueles que somente procuram o dunya têm. Muitas vezes nós pensamos que quando Allah nos dá bens, isso é sinônimo da sua misericórdia. E quando não nos dá esses bens, significa que então Allah não gosta de nós. E as pessoas ficam tristes. Ficam tristes. E hoje, com o fenômeno de proliferação de confissões religiosas, o cordão que as novas ou os novos movimentos religiosos que entram para o país, o cordão que eles mexem mais é este, porque eles sabem que aqui o ser humano é fraco. Então, quando eles aparecem, eles fazem tantas promessas. Olha, se você aderir à minha fé, a tua vida vai melhorar, você não vai ter problemas. Então, e as pessoas começam a acreditar nisso. Então, correm. É por isso que hoje conseguem ver, até na televisão, há tantas publicidades enganosas. Outros entregam tudo que têm. Entregam casa, entregam até seu salário, tudo, porque foi prometido que ele vai receber bênçãos, daqui a algum tempo ele vai se tornar um empresário. A verdade é que ele nunca se torna empresário, porque ele está a ser sugado. E as pessoas acreditam nessas coisas. Então, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Esses são aqueles que no dia do juízo final não terão senão o fogo do inferno, porque o Akhira eles nunca procuraram. Até muitos deles nunca acreditaram que o Akhira existe. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمًا. Este versículo, o que é que sugere? أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ أَمْرِهِ. Aquele que está ciente, عَلَى بَيِّنَة, ele está claro quanto ao seu Senhor. Aqui talvez esta parte do versículo faz uma referência ao Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E isto não foi algo especial para o Nabi alaihi salatu wasallam, mas todo profeta e mensageiro tinha esta particularidade. Bayina. Bayina significa evidência. Os profetas escolhidos por Allah, eles jamais duvidaram em relação a Allah. Eles jamais duvidaram. Eles tinham uma certeza total de que eles eram enviados de Allah. Talvez nós outros,
entre os seres humanos há quem duvida, mas será que Allah existe? Mas esta religião, será que foi Allah que revelou? Mas os profetas não tinham isto. Naturalmente, aqueles que seguiram os profetas, e nós conseguimos ver isso no caso dos sahabas do Nabi alaihi salatu wasalam, eles em nenhum momento duvidaram. Quer dizer, de que Allah existe, de que Allah enviou seu mensageiro com uma revelação, e que esta revelação é divina, os sahabas tinham isto, tinham certeza disto, mais do que tinham certeza da sua própria existência. E qualquer que seja o crente que tenha dúvidas, mesmo que seja uma pequena dúvida em relação a isto, então está mal, precisa rever o seu imã. Quer dizer, um crente em nenhum momento pode lhe ocorrer a dúvida de que será que Allah existe ou não? Ou pensar assim, mas este Islam, será que é verdadeiro mesmo? Foi Allah que enviou? Ou o Nabi Muhammad a.s. existiu mesmo? Se existiu, será que ele foi profeta mesmo? Se você começa a ter dúvidas nesse sentido, há alguma coisa que não está bem em si. Isto para nós é uma certeza total. Por mais que venham filósofos a dizer que, olha, não há certeza absoluta, ninguém pode dizer que tem certeza de nada. Esses são os filósofos. Nós conhecemos como é que eles funcionam. A mente de um filósofo, nós sabemos como é que funciona. Deixem ele com suas dúvidas. Nós não podemos duvidar disto. أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ. Porque isto aqui é dito para aqueles que desmentiam o Nabi alaihi salatu wasalam. Acaso aquele que está ciente tem certeza em relação ao seu Senhor? وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ. Além da certeza que ele tem de que realmente ele é mensageiro de Allah, e que aquela revelação que ele recebe vem da parte de Allah, além desta certeza que ele tem, é uma coisa que ele sente. Além desta certeza, ele tem mais uma prova que confirma isso. وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ. Quer dizer, e isto é seguido por um testemunho. Este testemunho aqui é o Corão. Portanto, o próprio Corão é uma prova clara de que Muhammad sallallahu alaihi wasallam é um mensageiro de Allah. Qual é a prova? Nós vimos ainda neste surat, no surat Yunus, quando Allah subhanahu wa ta'ala respondeu aquelas pessoas que alegavam de que o Corão não é um livro divino. O Corão é um livro escrito por um homem, e esse homem é Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Allah disse, quer dizer, se este Corão foi escrito por Muhammad alaihi salatu wasallam, Muhammad foi um homem. E que tipo de homem? Um homem que nunca estudou, não sabia ler, nem sabia escrever. Então ele traz um livro na mais lúcida língua árabe. E vocês são os mestres da língua árabe. Produzam um Corão igual. Se não conseguem um Corão, pelo menos um surat. Não conseguiram. É uma prova de que este livro não é de origem humana, de origem divina. Este livro encerra conhecimentos que só recentemente a ciência dos homens começou a descobrir. O Corão já tinha falado disto há 1500 anos atrás. Reparem, estimados irmãos, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam há 1500 anos atrás recitou para o mundo: Marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Maraj al-Bahrain, ele misturou os dois mares. Yaltaqiyan,
encontram-se, mas bainahuma, entre os dois, entre ambos, barzakhun, há uma barreira aquática, la yabghiyan, nenhum mar penetra no outro. Isto é, quem olha para o mar, a água é a mesma. Este é o Oceano Pacífico, este é o Oceano Índico, não há problemas. Mas para os entendidos na matéria, há uma grande diferença, há uma diferença entre as duas águas em termos de salinidade, em termos de temperatura, em termos de massa. Eles conseguem ver isto. E hoje a ciência vem nos dizer isto. Mas este profeta que recitou este versículo com esta informação científica há 1500 anos atrás, nunca esteve num barco, nem muito menos viu o mar. Viveu nos confins da Arábia Saudita. Como é que se explica isto? Os psicólogos que nos ajudem. Era um mutante? Não. Um homem normal. Este conhecimento de onde é que vinha? Se até na época em que ele recitou, até o mundo mais desenvolvido dos romanos não sabiam nada disto. Vejam só, mais uma prova, o próprio Corão confirma que esta pessoa que está, que vos transmite este Corão, ele não pode ser senão um mensageiro de Allah. Mais adiante diz: وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمًا. E antes dele, antes deste profeta, antes do Corão, veio também um outro livro, o livro de Musa alayhi salam, Kitab Musa, que na sua época, imaman, foi um guia para o povo de Israel, wa rahma, e misericórdia. Isto é dito aos judeus. Olhem para o vosso livro, para ver se não vão encontrar aí indicações e referências acerca do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. É verdade que eles tudo isto hoje apagaram, né? Desvirtuaram. Mas vamos olhar para a mensagem que este profeta traz. Por acaso ele encontrou-se com o Nabi Musa? Não. Teve acesso ao Taurat? Não. Mas os princípios da religião que Musa alayhi salam trouxe são os mesmos princípios que Muhammad alayhi salatu wassalam trouxe. Esta semelhança entre os dois livros, apesar de quantidades de anos e séculos entre os dois, o que é que indica? Indica que estes dois livros têm a mesma fonte. Então este livro de Musa confirma também aquilo que vem no Quran al-Karim. No fundo, que Allah, com estas palavras, Allah queria dizer tanto aos descrentes de Mecca como aos descrentes entre os judeus contemporâneos do Nabi alaihi salatu wassalam: um homem que reúne todas estas provas pode ser desmentido quando ele diz que é mensageiro de Allah. Vocês têm coragem de desmentir um homem destes que apresenta tantas provas, provas que vocês conhecem? Então significa que desmentir, depois de ver as provas de forma clara, desmentir já não pode significar ausência de conhecimento. Não. Só significa uma coisa: arrogância e perversidade. Isto é crime. وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمًا. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: ulaika yu'minuna bih. Aqueles que contemplam estas provas acreditam nele, acreditam no Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa man yakfur bihi min al-ahzab. E aquele que descrer nele entre os partidários, os descrentes de Mecca, os judeus, os cristãos, né? Aquele, os partidários, quer dizer, e aquele que descrer
nele, entre os partidários, fannaru maw'idu, o fogo será o seu destino. É a única coisa que merece, estimados irmãos. Portanto, aqui estamos perante pessoas que rejeitam a orientação, rejeitam a mensagem, não por falta de provas. É preciso entendermos isto. Uma coisa é não seguir o Islã, porque simplesmente não te chegou a mensagem do Islã. Ou se te chegou, chegou-te de forma deturpada. A pessoa que te transmitiu não te transmitiu a veracidade do Islã. Então você nega porque há falta de provas. Outra coisa é negar com provas claras. Eu sei, isto é verdade, estão aqui as provas, mas mesmo assim eu não quero. Perante estas duas pessoas, a quem o Corão consideraria kafir? A segunda pessoa. Por isso mesmo a palavra kufr ou kafir no Corão al-Karim, muitas vezes quando se usa o termo kafir no Corão, refere-se a este tipo de pessoas que rejeitaram a mensagem não por falta de provas, mas por arrogância, por vaidade, por preferir manter aquilo que se diz o status quo. Ele diz, olha, eu sei que, pronto, isso aqui é verdade sim, mas eu prefiro agora ter que mudar agora, não sei, não, eu prefiro assim, melhor deixar as coisas como estão. Este aqui é kafir. Enquanto que o outro, o Corão dá-lhe outro nome, jahil, ignorante, porque ele não sabe. Então, este precisa ser ensinado. Então, o Islã, quando lança sua campanha, quando faz guerra contra os kafres, refere-se a este tipo. E nós pensamos que kafre é todo aquele que não é crente. É preciso termos cuidado no uso dos termos. Nem todo aquele que não é muçulmano é kafir. Porque kafir, eles, kafir significa o que é descrente. Ele estaria a descrer o que é, se não conhece. Só alguém que conhece mesmo assim rejeita. Então, nós temos que ter muito cuidado, porque o Islã, o que é que nos manda fazer? As pessoas quando não conhecem, precisam ser ensinadas. Então tu tens que dar tempo para ensinar as pessoas. Tens que dar essa chance às pessoas. Agora, depois de ele ouvir, lá ikraha fi din, não há imposição na religião, o importante é ele tem que ouvir a mensagem. Depois de ouvir, ele depois vai decidir. Se achar que tem que aceitar, será crente. Se achar que não, eu já ouvi, mas não preciso, esse é descrente. Porque já conhece e rejeitou. Ele está a descrer em algo que ele sabe. É esta confusão que hoje se gera nos grupos radicais, nos grupos terroristas. Por exemplo, vai ver aqueles jovens de Cabo Delgado. Para eles, qualquer que não é muçulmano é kafir, tem que ser morto. Mesmo aqueles muçulmanos que não estão alinhados com a filosofia deles, também são kafirs, devem ser mortos. Quer dizer, não consigo imaginar um dini desta maneira. Isto não é dini. Então, estimados irmãos, temos que ver a diferença entre alguém que não conhece e alguém que é realmente kafir, descrente. Então, Allah diz, "Fala takufi miriyatin minhu." Portanto, não estejas em dúvida quanto a isto. O Nabi sallallahu alaihi wasallam nunca duvidou. Mesmo os sahabas também nunca duvidaram. Mas então, se ele nunca duvidou, por que Allah está a dizer, olha, não estejas em dúvida em relação a esta realidade? A realidade de que tu és mensageiro de Allah. E que isso que tu recebes é a revelação divina de Allah. Então, por que Allah diz isto? Isto revela o momento crucial, o período em que o Nabi sallallahu alaihi wasallam e seus companheiros passaram. Quer dizer,
Os que não acreditavam no Islã eram a maioria. E os ataques vinham de todos os lados. Já podem imaginar a pressão psicológica, a pressão espiritual que os muçulmanos sofriam. Imagina, estimados irmãos, você tem a certeza que Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, é mensageiro de Allah. Você, como muçulmano, você tem certeza disso. Mas você está no meio em que tens ali acadêmicos, políticos, economistas, sociedade civil, partidos políticos, todos aqueles que são aqueles que na sociedade representam a elite. Todos esta desmentira, aquela desmentira, ainda usarem a própria ciência para desmentir tudo isto. Você sabe, você conhece perfeitamente a sua verdade, mas às vezes nem consegues fazer frente a toda esta gente. Como é que te sentes? Chega uma altura em que você se sente pelo menos um pouco abalado. É assim que os muçulmanos viviam. Não porque eles duvidavam. Não, mas Allah fazia isto para os confortar. Olha, não tenho... Porque é assim, no meio de tanta rejeição, quando este profeta recebe diretamente de Allah, tu estás na verdade, não desanime. Isto dá-lhe mais força, mais coragem. É neste contexto que Allah diz ao Nabi alayhi salatu wassalam e aos crentes: Fala taku fi miryatin minhu, innahu al-haqqu min rabbik. Esta é a verdade que emana do teu Senhor. Walakinna aktharan nas la yu'minun. Mas a maioria dos homens não crê. A maioria dos homens não crê. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. Quer dizer, não há mais iníquo, não há mais injusto do que aquele que forja mentiras a respeito de Allah. Estimados irmãos, forjar mentira. Forjar mentira. Vamos imaginar uma coisa. Forjar mentira significa que a pessoa tem vontade de dizer falsidade, mas por mais que ele procure argumentos para servirem de suporte à sua mentira, ele não encontra. Então é obrigado a inventar a mentira. Quer dizer, quando a pessoa tem vontade de acusar alguém, mas não encontra provas para acusar essa pessoa, mas porque a vontade é ardente de acusar, a vontade de acusar é ardente, ele quer porque quer, então, e não encontra argumentos, o que é que vai fazer? Vai forjar mentiras, vai fazer acusações falsas. Então, inventar uma mentira por si só já é algo feio, é crime, mostra que esta pessoa é uma pessoa muito baixa. Inventar mentiras a respeito de um ser humano. Agora imagine quando esta pessoa inventa mentiras a respeito de Allah. O crime é maior. É por esta razão que Allah diz: وَمَنْ أَظْلَمْ. Quer dizer, não há mais injusto مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا do que aquele que forja mentiras a respeito de Allah. Diz coisas sobre Allah que Allah subhanahu wa ta'ala não disse e nem fez. Por exemplo, dizer que Allah gerou, teve um filho. Allah não tem filho. Ele próprio disse que não tem filho. Nem precisa ter filho. E hoje ouvimos muito, principalmente nesse mundo religioso, você ouve com cada coisa. Alguém de repente vem erguer sua igreja. Nunca teve nenhuma formação teológica, nem nada. Você pergunta, mas olha, você teve alguma formação teológica? Diz que não, nunca tive. Já rezaste alguma vez? Que não, nunca rezei. Ora, de repente só cais do céu, queres abrir uma igreja. O que é que aconteceu? Diz que não, eu recebi um chamamento divino. Mas quem te chamou?
Não, recebi um chamamento, estava a dormir, de repente chamaram-me no sonho e acordei, pronto, eu tenho que fazer isto. Isto é mentir para Allah, forjar mentiras. Ulaika yu'raduna ala rabbihim. Esses que forjam mentiras a respeito de Allah subhanahu wa ta'ala, yu'raduna, serão expostos ao seu Senhor no dia do juízo final. Agora, o que é que vão responder? Qual é a justificação que vão dar? Yu'raduna ala rabbihim. Aqui há uma coisa que nós também podemos aprender aqui, por detrás deste versículo. Este versículo, embora, pronto, fale de Allah, mas traz também uma solução para nós acabarmos com este tipo de mentirosos, aqueles que normalmente chamamos de fofoqueiros. Sabem que nós gostamos muito da fofoca? Cada um de nós gosta da fofoca. É que se não gostássemos, hoje a fofoca não seria algo normal. Mas acontece, está cada vez mais a aumentar, porque toda a sociedade gosta. E a sociedade sem fofoca, já a vida social fica monótona, né? Porque a adrenalina começa já a se verificar mesmo na questão da fofoca. Então, aparece alguém e diz: olha, ouvi dizer. Basta ele começar assim, ouvi dizer. Então, é a primeira mentira que já começar. É que se ele fosse sincero, teria dito: olha, fulano me disse. Porque ouvi dizer, esta pessoa não lhe apareceu em sonho. Ele estava a conversar com alguém. Ouvi dizer que tu existes. Então você ouviu de que eu sou isto. E ficaste calado. Então, vieste me transmitir. E mesmo assim não estás-me a dizer quem foi que te disse. O que é que isso significa? Estimados irmãos, Allah aqui diz: ulaika yu'raduna ala rabbihim. Esses serão expostos ao seu Senhor. Amanhã eles vão encarar aquele, não é, sobre quem eles forjavam as mentiras. Amanhã vão se encontrar com ele. O que é que vão responder? Se cada um de nós pegasse o seu fofoqueiro, a pessoa que te transmite, e depois tens que ter certeza, a pessoa que te transmite também vai transmitir a teu respeito para outras pessoas. E aí você não sabe que tipo de temperos vai colocar lá. Então, se cada um de nós pegasse o seu fofoqueiro e dissesse assim: olha, antes de falar o que tens para me falar, saiba de uma coisa, que depois disso tu vais ter que me explicar quem foi que te disse, e vamos juntos para a pessoa de quem tu estás a falar, para ele também ter oportunidade de ouvir. Se cada um de nós pegasse o seu fofoqueiro e fosse diretamente para aquela pessoa de quem ele estava a falar, dizer: olha, agora fulano, diga-me aquilo que me contaste acerca deste meu irmão, conta-me lá agora na presença dele. Estimados irmãos, podem ter certeza, nenhum fofoqueiro vai te procurar mais. Agora, esta vontade que o fofoqueiro sente em vir ter contigo e falar à vontade, é porque ele sabe que você gosta. Então não adianta vir enganar a pessoa de quem estava a se falar mal, dizer: olha, fulano, não fui eu que disse, só estou a te transmitir o que eu ouvi. Não, é que você também é um deles. É que se não fosses um deles, você conhece o seu irmão, por que que antes de ir ter com ele para transmitir, por que que você logo não defendeu o seu irmão? Diz que não, por favor, não fale mal dele, eu o conheço. Isso não é verdade. Mas se você admitiu, afinal, é porque você também está lá. É por isso que eu disse que a sociedade gosta muito da fofoca. Pode condenar, mas gosta. Uma pessoa que não gosta de fofoca e logo resolve dessa forma, não tem amigos. Nenhum fofoqueiro vai se sentir à vontade para ir lhe contar, seja lá o que for. Então, estimados irmãos, aqui diz: ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhad. E quando eles forem expostos perante o seu Senhor,
As testemunhas dirão. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que estes serão expostos publicamente. Allah vai expor estas pessoas no dia do juízo final, publicamente. E as testemunhas dirão, as testemunhas aqui são os anjos, estes ou aqueles são os que forjaram mentiras a respeito do seu Senhor. Já imaginaram que aqui no dunia nós não gostamos de ser envergonhados? Olha, não me fale perante as pessoas. No dia de Qiyamah, você vai ser exposto não só perante a sua comunidade, perante a criatura toda, desde o tempo de Adão até a última pessoa, vai saber. Até as pessoas de outras gerações que nem sequer te conheciam, nesse dia vão te conhecer. Que afinal este era mentiroso. Então, o que será dito nesse dia? Ala la'natullahi ala al-zalimin. As testemunhas, os anjos dirão que a maldição de Allah recaia sobre os injustos. Imagina lá você ser amaldiçoado por todas as gerações, por todos os anjos nesse dia. Então, estes são aqueles que alladhina yasudduna an sabilillah, são aqueles que por forjarem mentira, essa, por causa dessas mentiras que forjam, por causa das fofocas que propagam, yasudduna an sabilillah, eles criam obstáculos no caminho de Allah. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا, e eles querem o caminho de Allah tortuoso para que as pessoas não possam aderir. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ, e eles em relação ao Akhira são descrentes, eles não acreditam no Akhira, porque se acreditassem no Akhira não teriam este tipo de comportamento. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard, que saibam esses mesmos que eles de maneira alguma poderão escapar a Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana lahum min dunillahi min awliya, e eles não terão socorredores que os possam proteger contra Allah subhanahu wa ta'ala. يضاعف لهم العذاب, o castigo ser-lhe-á multiplicado. Allah multiplicará o castigo deles. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون, isso porque aqui no dunia eles eram incapazes de ouvir e eram incapazes de ver. A incapacidade de ouvir ou de ver aqui não se deve compreender nos seus termos físicos, mas sim no seu termo espiritual. Quer dizer, eles, porque, sabe, estimados irmãos, você quando cria hábitos, ouvir fofoca, não é? Mentiras, isto logo deixa-te incapaz de ouvir a verdade. É por isso que as pessoas que gostam dessas coisas assim, fofocas, coisas, maldades, falar mal deste, insultar aquele, pessoas que gostam disto, quando você fala de dino, logo apanham um sono, estão ali a dormir. Você pergunta, mas irmão, você estava agora bem acordado, comecei a recitar o Coran, você já está a dormir. Se não sabe, a palavra de Allah é tão bondosa, até embala. Ele compreende assim. Mas a verdade é que ele, você quando começa a falar de Dini, ele já não tem conversa, fica calado, fica murcho. Sim. Está muito, muito calmo aqui, parece que estamos no cemitério. Então está ali a dormir. Basta você começar a falar do dunia, a falar de fofoca, a falar da vida, deixa ele já acordou, já está, mashallah, já não há sono. É esta incapacidade de ouvir, incapacidade de ver, as boas coisas eles não conseguem ver. Estimados irmãos, se você pegar o Coran, abrir, sair de uma ponta a outra ponta aqui na Eduardo Mondlane, andar assim, esse tipo de pessoas não vai te ver, não vai te ver. Mas se você sair a fazer, para fazer aquilo que Allah proibiu, mesmo que seja meia noite dentro de uma caverna, dia seguinte ele já sabe como, o que é que acontece.
Se você pergunta a ele, mas como é que você sabe de coisas que acontecem? Olha, ouvi dizer que fulano ontem estava lá na praia. E você estava lá a fazer o quê? Diz que à meia-noite dizem que estava a passar lá. Como é que você sabe? Ele vai te dizer que, olha, meu irmão, eu estou atualizado. Estou atualizado. Bifes na área. Então você pergunta, na sexta-feira foste à mesquita? Diz que sim, fui para lá. O imam falou de quê? Sim, sabe, não ouvi bem. E qual era o imam? Quem dirigiu o Juma lá? Diz que também não vi bem. Está vendo? Para a verdade, ele sofre de conjuntivite. Mas quando se trata de falsidade, tem uma visão penetrante. Parece Google. Então, é por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ulaika alladhina khasiru anfusahum. Estes são aqueles que perderam suas almas. Está vendo? Porque eles venderam suas almas para o shaitan. Eles perderam suas almas. Wadalla anhum ma kanu yaftarun. E por causa das mentiras que forjavam, desviaram-se. Desviaram-se. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Não há dúvidas nenhuma de que no akhira essas pessoas serão as mais perdedoras. Inna alladhina amanu wa amilu salihat. Mas, por outro lado, aqueles que creram e praticaram boas ações. Inna alladhina amanu wa amilu salihat. Aqueles que creram e praticaram boas ações. Wa akhbatu ila rabbihim. E voltaram contritos para o seu Senhor. Voltaram arrependidos para o seu Senhor. Wa akhbatu ila rabbihim. Ulaika ashabul jannah. Esses serão os moradores do paraíso. Hum fiha khalidun. E eles viverão no paraíso eternamente. Tanto aqui Allah apresenta-nos dois grupos. E em cada grupo apresenta-nos também qualidades de cada grupo. E Allah traz-nos isto para cada um de nós analisar e depois escolher. Nós vamos terminar aqui, vamos parar aqui no versículo 23. Ou antes do versículo 23, porque depois do versículo 25 começa já a falar da história de Nabi Nuh, de forma muito mais detalhada do que nos outros surats. Mas só vamos terminar neste versículo 24, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Mathalul fariqain, o exemplo destes dois grupos, o grupo dos perversos, o grupo dos virtuosos, dos crentes, Mathalul fariqain. Kal-a'ma wal-asam. É o exemplo do cego e do surdo. Wal-basir wal-samir. E do vidente, wal-samir e o ouvinte. Então Allah pergunta: Hal yastawiyani mathalan? Acaso são iguais? Estimados irmãos, o Corão al-Karim, quando fala de cegueira, não fala da cegueira física. Não, em nenhum momento. O Corão, quando fala de cegueira, fala da cegueira espiritual. Porque o espírito também fica cego. Mas a pessoa física, tem uma boa visão, não tem problemas, mas o seu espírito está cego, está a tatear. É essa cegueira espiritual de que o Corão al-Karim fala. A mesma coisa quando fala da surdez também. Não é surdez física, é surdez espiritual. O espírito fala. Mas há espíritos surdos mudos. Então, Allah está a dizer que não podem ser iguais. Alguém com espírito cego, surdo e mudo, e um espírito vivo, sabe contemplar,
Os sinais de Allah não são a mesma coisa. Se não são a mesma coisa aqui no dunya, no akhira também não podem ser a mesma coisa. E no akhira, se não são a mesma coisa, não podem ter a mesma morada. Por isso Allah termina dizendo: afala tadhakkarun, acaso não raciocinam, não se lembram? É usar a cabeça só. Portanto, o espírito também fica cego. O espírito fica surdo e mudo. Há pessoas que o Corão não penetra. Você pode falar o que é de nada, não entra. Entra deste lado, sai do outro lado. Quer dizer, não provoca nenhum efeito. É o espírito morto. O espírito morre antes da pessoa morrer. São desses que os ânimos falam de que às vezes você pode ver na vida, quer dizer, a maioria dos humanos são como se fossem cadáveres de ambulantes. Eles já morreram há muito tempo. Mas pronto. E depois nós ficamos admirados quando aparecem aqueles programas da televisão, tanto para crianças, para jovens, ou até fazem, até alguns filmes falam de mutantes, né? Então nós ficamos admirados, aqui parece mutante. Então nós começamos a pensar que mutante é alguém que tem no seu orelha. Como não, mutante é uma pessoa normal. Só que a verdade não penetra o seu coração. Então nós vamos terminar aqui, estimados irmãos, para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.